Em relação ao jogo, eu acho que tá em aberto ainda, né? Porque a Juventus tem tradição, tudo, né? O Paris Saint-Germain também gastou muito dinheiro, é um time novo, nasceu em 1970, né? O Paris Saint-Germain. A Juventus já tem uma tradição maior. Nossa. Mas quando você tem Messi, Neymar e Soares, com o Inés jogando bem, pode mudar. Ontem o Soares saiu na cara do gol, o Buffon, que pra mim é um dos maiores da história. Entendi. Podia voltar com 3-1, 2-0, tava moleza pro Barcelona. Então... em relação a ser melhor do mundo, pós-jogo Brasil, o Barcelona e Paris Saint-Germain, todo mundo daria a bola de ouro pro Neymar. Discordo do Nilson, o Dybala não aparece nem entre os 10. Aí, é um xarope. Foi por causa do jogo de ontem, aí então dá bola de ouro pro por causa de um jogo. Atrapalha mesmo, se não chegar, claro, se não chegar, não chegar na agora, final, não é só os Neymar, não. Não tá o Soares nem o Messi. Ninguém do Barcelona. É isso aí. Não aparece. Claro, sem o dúvida. Barcelona é muito frágil fora de casa. Não é só, na Liga dos Campeões, não. No Campeonato Espanhol também. Você vê aí no final de semana, toma dois do Málaga. Né? E na Europa, não tem nenhum time que tá assim jogando na Liga dos Campeões que ganhe bem fora de casa e ganhe em casa. Talvez o Bayern de Munique manter uma regularidade melhor, né? O próprio Real Madrid sofre disso, não consegue ficar ganhando. Tomou um valeiro da Lazio, ou do Napoli, quase também é eliminado, o Real Madrid, e o jogo está em aberto. O jogo de volta está aberto. Tá aberto.